dados, meu endereço. Tá certo, chega ao ponto que você quer. Chega ao ponto que você quer. Sou servidor do Ministério Público da União. Sim, daí. Durante um período que eu fui servidor do Ministério Público da União, eu trabalhei com assessoramento da Procuradoria Eleitoral. A legislação eleitoral. Não interessa a manipulação. Não veda reuniões coletivas. Nem que seja para falar. Nem que seja para falar do candidato A ou do B, se eventualmente tivéssemos aqui um candidato, por exemplo, o Haddad, ou Por exemplo, o Haddad. Se ele tivesse aqui entre nós, você poderia imediatamente ligar para o Ministério. Calma, eu não vim avulso. Eu não vim avulso. Você nem entendeu o que o cara falou. Você que é candidato, está preso.